precisamos de vocês. Não, isso aqui. Thank you.
tá em cima. O jogo foi uma merda. O jogo foi uma merda. A campanha! A campanha! A campanha! É o único, foi uma merda, não foi? A campanha tá sendo uma merda, não tá? Estamos tentando corrigir aqui, melhorar nosso ataque, melhorar nossa defesa, estamos tentando, estamos conversando, não tem o que fazer. Eu não tenho nem explicação pra dar aqui, porque o jogo foi ruim mesmo, todo mundo sabe. Deixar depois tava uma merda, foi cobrança, já tivemos a cobrança aqui, tem que ter uma mudança de postura e nós estamos conversando. Agora, o que eu vou, a gente vai falar pra vocês aqui? Não tem muito o que falar, foi uma merda, a gente assume. Então, João, a gente tem compromisso, irmão, a gente tem compromisso em campo, porra! A gente já conversou. Foi só uma coisa, pode falar, pode ficar, eu não sou pai e mãe de ninguém, não vou ficar também. Regulando a vida de ninguém, é isso mesmo. Mas tem que cobrar, tem que puxar aquilo do desempenho dele, o seu desempenho depende do dele e o dele do seu. É uma equipe. Conversamos. Tem bastante coisa a melhorar, tivemos uma partida ruim, sabemos que desse jeito aí, se a gente manter esse nível, não vai reagir. Aventura, agora, tem que pedir desculpa também. O que eu posso falar agora? Que a gente tem jogador que vai bater o time da saúde, não, fazer não, o que vocês tá fazendo. Dá licença aí, E o seu desempenho, você sabe disso. Então eu estou cobrando de vocês como equipe. Um tem que cobrar do outro, sim. Por quê? Porque o seu desempenho em campo depende do dele, porque vocês são uma equipe. Então a partir do momento que o seu desempenho for baixo, o dele vai cair também. É. Sete anos, você pega no pé dele, monta pela direita, pela esquerda, bota raio na orelha, puxa na orelha para todo lado, e ele fica cubando para um dia ele pegar. É traiçoeiro. É que é. Você nunca tem as costas, nunca. Eu sou assim, eu não mais aparece. Mais lento do que você, pode tomar aquela, pode fazer um abraço. Aí, agora, você tem uma diminuição. Desejando a você, não só aqui, qualquer tempo que você tiver. Quando você vê aquela comissão me lembrando com você, mas aquela palavra que ela vai não sabe. Pode ser. Você, aqui ou fora, qualquer tempo que você tiver. Viu? Vamos sair dessa situação. Pode ter nem momento, não. Mas, graças a Deus.